assim, mamãe. Schaut, ich sehe Wagen, mal folgt, ich sehe Wagen, kurz ich fahre, schiebe es ein mir beim Gewissen. Die Tama sagt, die schiebt den Film, mein Baby. Adam Tamo, Adela Tashko, die da bei uns, das ist sehr schön, nur geschrieben, sie hat die Tate am Belas Kurisch, per das hier. Kurz ich fahre, es o filme, por exemplo, nisso, dá-me uma só e uma mão, e eles dão-me essa uma artista, por exemplo. Como se fala? Se queres, se lhe diz que és, mami, que lhe faz um pervaisa, se faz um ska problema, não sei, não tem. Pode ir lá do outro marto, não sei, ska com os cuidados, é por tal, e faz. Queres, não? Eu sou esse e o Tchecho, né? Posso martova? Não gosto de martova? É de te boia de um bebo, não gosto. Já te trai, toi bebo em si te vogue. Puxa o teatro e dá-lhe ver. Se ti é vogue, tá cheio de bebo, mano. Se vê, sai por curia baixo. Dá uma maçã e uma mami para estar. Dá-me a fã. Se você diz que nunca o martelo dá um dinheiro. É dito que dá-me a fã de martelo. Este escorro, este espia, te dá a churir por fora. Olha! O martelo dá um dinheiro. Passei uma recita. É dito que uma recita deita a churir com o divorcio. É me passar. Me tragam da prada, ai, eu tomo assim de jume. E daí que até espia. Pô, mami, bom-se interessante, mami. Falta-me, não se é pulsinha de jume. Falta-me, pô, no calé, que se estás a micróbia. Pô, mami, pô, mami, você nunca és a micróbia de corpus babi nervico. Você nunca sabe, quase-me ganhei no mua. Só para mim tem classe aí, mas só para mim, porque anda a ver o meu verdadeiro, diz que já vou ir na para mim. Não sou uma adeira, mas nenhuma neve da vida. Por a coca, rime a alta chiqueta. Por a pingenda e a tieda. Quase fora, 10 milhões de milhares de terra cam no reino, mas é uma cara um pil, sabe? Gente, é só um, quase fora. Nem sei, mami, entregou-me o mami por estar aqui me nepar, por exemplo. Você nunca deu um check-up o mami não está aqui me nepar. Eu disse que acabou. Cangrum por zolda e de patata, já disse que foi. É, dei, caso um babi de vez um gunhestra. Já te duque isso interessante. Você chega, você te esbanaste um taqui em minha pé. Você nunca deu. Tome uma soia de mua, tipo, eu me rico. Você me rico, você arriscante um interessante para me Gary. Dava que chum, vê-se-me por zola, patata e te escuto, é de ganhar. Chupar e daí o vento aqui vem a par. Brasola, patata e tascujo, é de ganhar estrada. Dori!